Laura once said that the extraordinary is in what we do, not who we are. I'd finally set out to make my mark, to find adventure, but instead, adventure found me. In our darkest moments, when life flashes before us, we find something. Something that keeps us going. Something that pushes us. Fala cogumelos, tudo bem? Está falando com o seu amigo SWG4. O dia seguinte, galera, hoje estou fazendo uma gameplay aqui. Bem, uma gameplay do Tomb Raider. Hoje eu estou jogando com uma placa de captura. Não é uma placa de captura, mas é um gravador que está dentro do coisa PS3, que é o PRX. Eu não posso fazer em HD porque dá um berro. E depois eu tenho que reiniciar de novo. Mas eu estou gravando em um tipo de resolução menos. Mas é bom assistir, né? Assim, né? Eu, depois eu edito com o editar, né? Eu vou editar pelo tema, pelo menos. E eu vou gravar um bocadinho, tá? Um bocadinho, para não ficar cheio a memória. Então, bora pro vídeo. Vamos lá ver. Help!
pegando fogo, bicho! Tá, balança! Tô. Vamos lá! Quem achou que aqui é traduzido para PTBR não tem dublado. Só para PC. Ah, queima, né? Eu fui morto! Eu fui morto! Tô com conta de um amigo meu, mas a gente não... Estava já na Lara, mas com o burro na cara que ele fez ali. Filha da puta. Ok, foi lá. Outra saída. É, a saída é aqui. Bora. O abaque pega fogo. Pega fogo, bicho! Já aprendeu algum dia. Tá vendo? Olha, ficando aqui o fio. Já tem que fazer queimar, né? Eu lembrei. Pega fogo. Pegar fogo, bicho. Bicho. Pronto, agora deixa essa coisa aqui. Aí vai, pega fogo, Jesus! What the fuck? Run.
Muca, Pedro! Ah, chatice. Cara, galera, quando eu fiz essa parte, eu morri nas 250 vezes. Eu acho que foi umas duas. Não lembro. E joguei também isso no PC, mas nunca terminei, porque o jogo é pesado. Então, está aí o nosso jogo. Tomb Raider. Conseguimos, hein? Sobrevivemos. Agora vamos. Vamos querer sair daqui. Aquele homem nunca vai voltar. Está aquecendo, vou ter que fazer alguma coisa para parar de jogar. Mas ó, se vocês gostaram do vídeo do Sonic Adventure 2, desculpa que não apareceu o microfone e tal, mas da próxima vai aparecer como esta. Só estou querendo gravar o som da tipo, pelo também o som da, como se diz, o som pelo, ah, não estou me lembrando. Ah, gravar o som do, da coluna do som que está ali, que tem o som do coiso, para ouvir, é para eu coisar assim, para ficar juntinho. Muito bem, se vocês gostaram, não se esqueçam de deixar o vosso gostei, favorito e tal. Subscrevem no canal, deixa o vosso like, deixa o vosso favorito. Ative a notificação e partilhe nas redes sociais. Se vocês gostaram, tudo bem. Então, eu vou indo. Então, olha. Oi, clicou aqui de novo. Esse controle é maléfico. Diga sistema. Sim. Ah, tchau, galera. Até a próxima.